Opa, você tá com o MR ruim, tá querendo testar uns campeões novos, querendo aquele skin pro seu main, compre já uma conta na facinhosmurfs e usa o cupom CROCS10 para ter aquele desconto da hora e ainda me apoiar. Link aí no card e na descrição. Certo? Bora colocar as maquininhas assim. Era lá o Master, caraca. Verdade. É que você ainda tá no diamante, pô. Só dá pra fazer isso se você não tiver... Se você não tiver visão do inimigo. Não, você pegou 200 PDL, seu maluco. Hoje em dia, 200 PDL é... Você seria grão-mestre. Pegaria... grão. 311, olha isso, filho. Ai, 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 ai. Remer broken. O aliado foi eliminado. O campeão oficial dos gênios do Lei, cara. Toma gap. Toma gap. Ai. Um aliado foi eliminado. É o Remer antigo, verdade. Me tornei um monstro! Quase tomei gap. Ah. O inimigo foi eliminado. O aliado foi eliminado. Não, que triste! O inimigo foi eliminado. Nossa, o Remer jogou muito, velho. Ele foi muito gênio do League nesse... Ah, perdi a catapa. O que achou do time T3 da G3X? Do Kikozinho lindo e branco, achei eles bem. Eu gosto dele. Corta o cura branco. Ai, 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 pegadinha, pegadinha, pegadinha. Ai, tomei gap. Ai. Esse drink é pra não tomar IK, né? Cara, as maquininhas não morrem, filho. Olha essa bomba. Meu Deus, cara. Bombástico. Essa matchup não é muito divertida. A cidade é... Ai, minha ult foi misclick. Mas tá bom. Um aliado foi eliminado. Sangue derramado. Sua morte foi decretada. O inimigo foi eliminado. Neutralizado. O inimigo foi eliminado. Foda-se, é o Wave. Eu só faço o item de defesa assim se meu time for totalmente, não tiver nenhum meio campo. Ah, bota fé. Eu jogo na jungle. Ah, então faz sentido tu buildar tanto. Pô, velho, só que os itens... Eu não vejo nenhum item que seja uau na Hulk, velho. Mete Máscara Abissal. Máscara Abissal e... Égide. Bimba. Tô mesmo. Não acho uma morte tão bom na selva. Matacrack. Mano, os caras estão jogando de Rerup e Tornado de Jumbo. Mas nunca farei Rerup. Eu ia só mudar a máscara? Não. Mudou bastante coisa. Eu não fiz isso. Meu Deus, meu Deus. Ai, cara. Essa dor não é nada. Cara, não faz Matacrack não, mano. Matacrack é horrível. Ah, mano. Ah, ah, sim, não pegou mesmo, não pegou. Aham, não pegou mesmo. Um casinho. Sua equipe destruiu uma torre. De volta para os barões químicos. O invocador saiu do jogo. Descanor full calor, valeu pelo follow. Eita, dogs. Dogs. Oh. Oh. Ah, tá. Pô, vou levar o bot. Neutralizado. Enfurecido. Sua equipe destruiu uma torre. Este lugar é familiar. Sua torre foi destruída. Reconhecimento aéreo. Sua equipe destruiu uma torre. Sua equipe destruiu uma torre. Eu pensei em ficar pra tentar matar a Catarina, mas como esse barão tá nascendo. Você é a presa! Tá. Tá. Tá, paramos o barão. Tá bom. Morre não. O que eu estou fazendo? Cadê meu time? Perderam a Uli no mid? Como é que foi? Nossa, já vai ser a setinha da Oti? Ah. Ai, corre, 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 corre pra lá. Ai, meu Deus, cara, eu não usei barreira. Ai, não usei zônia. Eu tinha ult. Ih, mosquei. Ai, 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 ai. Tá bom, tá bom. Sua equipe destruiu um inimigo. Um aliado foi eliminado. Ufa. Pô, mas ia ser muito pica. Cara, contando meu de 40 segundinhos. Parabéns, Levi Turquia! Muitos anos de vida. Tá fazendo quantos aninhos, chefe? Cocô. Cara, cocô é uma palavra muito engraçada, né? 13? Que isso, Doug? 13 aninho. É louco. É, os reembolsos voltam mesmo. Quando vier a season. Verdade, minha live é mais 18. Só maiores de idade permitidas no chat. Aí vai ser 70% do chat. Ai, pega a Catarina. Ai, cancelado. Cara, lagou, velho. Tá lagando! Meu link tá lagando, cara! É, porque eu tava com o vídeo, ó, bom. GG. Morreu.